O passado não está perdido. Ele vive dentro de nós. Codificadas na dupla hélice estão as experiências de nossos ancestrais. Depois de 3 décadas de pesquisa, nossos engenheiros criaram a mais moderna interface biotecnológica. Nós desvendamos as vidas de nossos antepassados. Nós abrimos uma janela ao passado. É um entretenimento de imersão total. Apertando um botão, você vivenciará os mais importantes momentos da história. Tudo do conforto do seu lar. Bem-vindo ao Relax. Onde o passado é o seu playground. O último dos heróicos Cavaleiros Templários, Jack Tremblay, era um homem de princípios, um monumental intelecto traído por quem ele confiava. Neste episódio de Heróis Caídos, vivencie as trágicas últimas horas de Jack Tremblay pelos olhos de um de seus maiores amigos e conselheiro.
tem lá? Um amigo dos Templários. Flahak, a mensagem do Conselho foi clara. Tu não és bem-vindo. Eu devo falar com o Grão-Mestre. Ele está em sessão. Todos estão. Outro dia, talvez. O Rei Felipe discorda. Maldito seja. Como pode não estar apodrecendo em uma cela neste momento? Fomos traídos. Pegai vossas espadas. Defendei o templo. Tu não, irmão. Eu tenho outra tarefa para ti. Vem comigo. O Rei Felipe está mais rápido do que esperávamos. Há outra pessoa tramando aqui. O Papa? Os assassinos. Assassinos? Pensei que os mongóis tivessem quebrado seu poder há décadas. Os assassinos são muito mais velhos do que Maziar, Felipe. Suas ilusões anarquistas são virulentas como a peste e mais difíceis de erradicar. Não venceremos essa noite, mas se te apressares, talvez possas salvar a ordem. O que devo fazer? Vai até a tronha. Pega a espada e esconde. Eles não podem cair nas mãos dos assassinos. Protegei a ponte! Vamos! Droga! Preciso achar esse caminho. Eles entraram na torre. Eles pegaram.
Papa Clemente! Escutai-me! Antes do fim deste ano, tu pagarás por teus crimes diante do Deus Todo-Poderoso. E tu, Rei Felipe, não há punição tão hedionda quanto o mal que infligiste ao nosso templo. Eu os amaldiçoo! Maldito seja o teu sangue até a 13ª geração! Estejam amaldiçoados! Consumida nas chamas da fome e da fúria, assim chegou ao fim a era da verdadeira sabedoria. Os Cavaleiros Templários, outrora orgulhosos pastores da ordem, da paz e da luz, já não existiam mais. Isso, executaremos um Schneifer. Se abster nos vingar, me tira daqui. Ok, tenho contato visual. Olá. Você deve estar confuso, então serei breve. Eu sou o Bispo. Obviamente não é o meu nome, mas isso é tudo por hoje. Ouça com atenção. Abstergo está usando você, acessando os seus neurônios para ajudá-los a vasculhar as memórias genéticas. Abstergo já colocou os dedos em incontáveis corporações, governos, mídias e ONGs. Agora, eles querem controlar a própria história. Se isso não assusta você, deveria. Vamos te impedir, mas precisamos de ajuda. Diácono, carrega a sequência genética AD16, B13 e 87. É, rodando agora. Semana passada, conseguimos acessar um banco de memórias nos servidores Elix da Abstergo. Por enquanto, gostaríamos que você visse uma pequena amostra. Deve ajudá-la a compreender nossa luta. Depois, podes decidir o que vem a seguir. Estaremos aqui. Arno. Não posso ir contigo, pai? Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando esse ponteiro chegar ao topo. Isso é para sempre. Não tanto tempo assim. E quando eu voltar, veremos fogos de artifício. Arno, nada de explorar, certo? Tudo bem, pai. Você prefere ficar com aquele velho? Vamos! Não queres vir?
votre cœur. Allez-vous de mon cœur. Je m'enfermerai double tour les nuits qui viennent. Vous avez vu les nouvelles ordonnances placardées partout en ville? Cela ne cessera-t-il donc? Non mais qu'est-ce que... Guardas, detenham-nos! Nem pensem em se mexer daí! Rápido, rápido! Não consegues roubar um. Ladrão! Põe de volta! Guarda isso, agora! Deles quando roubamos as maçãs? Sou Arnaud. Elise. Eu vim com o meu pai. Eu também. Ele tem negócios importantes com o rei. O que faremos agora?
Escute. Calma, eles não vão nos procurar aqui. Foi minha culpa. Fui eu que peguei a maçã. Vamos ver aonde eles vão. Rápido! Vá, aconteceu alguma coisa. Eles estão fugindo. Depressa. Depressa. Vá, aconteceu alguma coisa. Eles estão fugindo. Rápido. Eles estão fugindo. Messia Franklin, espero sinceramente que esse evento terrível... Vá, aconteceu alguma coisa. Sua opinião sobre o nosso país. Se julgássemos as nações pelo caráter de seus criminosos, seríamos todos mortos. Elise! Papai! Venha cá, garoto. Agora! Papai! Cartas, então começa a roubar, maldito! Calma, Vitor. Eu só vim buscar o meu relógio. É meu relógio. Eu ganhei. Bem, no mundo justo eu concordaria contigo, mas esse não é um mundo justo. Estamos na França. Tu estás morto! Cuidado onde pisa, tu vai se machucar. Acabei de ter uma conversa com o seu irmão. Hugo! Chame a polícia! Espera um minuto. Diabo! Consegui, Victor! Não vou deixar ele ligar. Ora, essa... Desculpe, Danai. Perdão, madame. Mexam-se! Cavaleiros, por favor, podemos chegar a um entendimento. Desculpa, Will, ele não é adestrado. Um ferreiro cabeça oca que nem você não deve nem conseguir ler o relógio. Vem até aqui dizer isso! Ariane! Ladrão! Acompanhando. Querem um intervalo? Ah.
E onde diabos tem estado, por acaso? Ah! Te peguei agora, seu merdinha! É apenas um mal-entendido, nada para... O seu mestre acolheu um ladrão comum. Em plena luz do dia, ele entrou em minha casa e roubou o meu relógio. Ah, ele fez isso. Bom, tenho certeza que a polícia não teria problemas em resolver isso. Resolver o quê, Olivier? Bem, uma gravíssima acusação contra o seu protegido, senhor. Ele me roubou. O que exatamente? Espere por mim na biblioteca. Não olhes assim pra mim. Victor rouba quando joga cartas, todos sabem. Arthur, com quem estás falando? Ninguém, senhor. Ficarás feliz em saber que convenci Olivier a deixar de chamar a polícia. De novo. Muito obrigado, senhor. Essa é o quê? A sexta vez? Sétima? Um novo hobby pode ajudar a tua saúde. Na verdade, jogar cartas me permite muitas oportunidades de exercícios e ar fresco. Falamos sobre isso depois. Tenho negócios na cidade e devo buscar a Elise antes de resolvê-los. Elise está aqui? Só por esta noite. Ela retorna a Paris pela manhã. Ela precisará de um acompanhante, com tu tão ocupado. Um de vós criando confusão é o suficiente. Fique e veja se Olivier tem alguma tarefa para você. Aposto que ele tem. O que disse? Mande lembranças a Elise.
Allez vérifier par vous-même, puisque vous ne croyez pas mes dires. Parce que nous ne sommes plus si innocents, ou parce qu'il ne vous plaît plus de jouer? Le surplus de velours pour le gilet. Je ne sais pas. Qu'est-ce que vous manigancez, vous deux? Une question triviale, rien qui ne vous intéresse. Mais je n'ai pas pour moi. La clairvoyance est hélas aussi inégalement partagée que l'honneur et la raison. Où il nous fallait prêter l'oreille. Surpris. Oui. Le mien s'appelait Vaillance de la Chine. C'était um magnífico. Foi jogado nas ruas de novo. Ah, tu bem que gostarias, não é? Partiria o meu coração. Olivier, se eu não estivesse aqui, quem faria todo o trabalho? Os cavalos precisam de uma escova. Vá logo. Certamente, senhor. Senhor, Lord Lacerre, espere! Jesus Cristo! Jesus Cristo, Senhor Todo-Poderoso! Algum problema, meu amigo? Uma carta para o Lord Lacerre, muito importante! Oh, acalma-te, Perro! Aquela carta não chegará ao Senhor Lacerre mais rápido se morreres de exaustão. Passa para mim, eu o alcanço. Ele precisa receber hoje, é muito... Muito importante, sim, eu ouvi da primeira vez. Eu o entregarei. Messias de Lacerre, pare! Que azar, cara. Vais ter que dar a volta. Sai da frente, sai! Ou ir por cima. Como é? Droga, vai devagar! Aparentemente, o Nogueira está muito popular nessa temporada. Quem está na carruagem? Velox? Senhor de Lacerre! Me desculpe, carruagem errada. O que eu preciso é de uma visão alta.
Aí está. Estranho. O que ele é? Invisível? Algo não está certo. Mas o quê? Allons, cet argument est indigne de l'université. Ça risque d'être court.
se tornaram maior ou menos toleráveis devido à sua distribuição desigual. Em modo geral, assim como esperanças exageradas se apossaram da imaginação pública, mas ambas desinformam nossas opiniões, a menos que sejam corrigidas pela junção de suas vozes sábias e moderadas. É com essa confiança, cavalheiro, que eu o chamei aqui. Eu acredito profundamente que os 10 dos 2 primeiros estados que renunciaram aos seus privilégios pecuniários justificou essa confiança. A estimada onde diabos estão que eles? Eu tenho de ver todos os estados de acordo unindo-se a mim. Estará equivocado. Eu já ordenei reduções consideráveis nos gastos do Estado. Espero ansiosamente suas futuras ideias. Apesar dos benefícios que essa redução trará à nossa comunidade da economia, a trazer rápido alívio aos meus súditos. Contabilidade exata do tesouro será publicada. Avaliarem a situação, vós irei sugerir os meios mais eficazes para pôr em ordem as nossas contas e fortalecer o crédito. Imponente e benéfico, que irá garantir a segurança do reino em casa e sua estatura no estrangeiro. Esses é dois tua de novo, principal não. Tarefa. Devem ter me seguido desde lá. A agitação está por toda a parte. Mas os representantes da nação, aqui reunidos, sem dúvida, darão ouvidos apenas à sabedoria e à prudência. Ora, vocês certamente hão de concordar que a nação se perdeu em diversas ocasiões recentes. Mas o espírito das tuas deliberações manterá os verdadeiros sentimentos de uma nação generosa que se distinguiu por meio do amor que sente por seus reis. Então, quem ou o que vai assumir o lugar? Outro rei? Um conselho de notáveis? Essa é a questão, não é mesmo? Trégua, então. Mas o que diabos é isto? O que é isso? Nós podemos resolver tudo sem violência, não podemos? Pegue ele, Hugo! Eu acho que não. Pegue ele, Hugo! Cuidado, grandão! Nenhum regaço te salvará agora!
Ele não pode enfrentar nós dois. Acho que hoje não é o teu dia. A sua saúde, cavaleiros. Ei, rapaz! Para! O que está fazendo aí? Correndo! Ele está fugindo! Merci. Queres que eu vá até aí acabar contigo, Patife? Ei, terei uma conversa contigo. Quero me ver do que está. Que história!
rien à voir là-dedans. C'est joli. Cela vous sera difficile. Malgré tout le contraire. Boa noite, Olivier. O senhor de la Serre já voltou? Lorde de la Serre só deve voltar mais tarde. É, bom. Nesse caso, acho que vou passar o tempo com Elizabeth. Não te animes muito ainda. A senhorita está em um baile privado, em sua honra, no seu palácio. Uma festa? Não fui convidado. Nem os cavalos! Eles devem ter perdido o meu convite. Eu encontro uma entrada. Quanto tempo é atrasado? Talvez uma hora, talvez três, talvez nenhuma. Eu não questiono as indas e vindas dos meus superiores. Vou esperar aqui, então.
pas bien voulu. J'espère que ça, vous pouvez compter sur moi. Trois vite, quand je vois les inconscients parmi les nôtres. Mais oui. S'enthousiasme. N'est-ce pas un non. Qu'en dit votre père? Je ne sais pas ce qu'il en dirait s'il le savait. Mais je sais. C'est vrai, pourquoi ce revirement soudain? Eu posso deixar por baixo da porta. Ele veria assim que chegasse. Opa, opa! Assim, seguro e saudável, e só um pouco atrasado. E agora, vamos para o palácio. Nossa! Eu não me esgueiraria por um esgoto nesses trapos. Imagina um baile. Por aqui, meu bom amigo. Deixe que eu cuido disso. Oh, obrigado, meu jovem. Senhor Maximilien Robespierre, sem convidado. Arno, o cavaleiro de Telema. Convite, por favor. Sabe, é claro que eu tinha um, mas no caminho... Sem convite, não pode entrar. Agora saia da fila. Próximo! Charles Gabriel Siver, dois convidados. Próximo. Dois convidados. Senhor Christian Lafreniere. Muita gente. Muita. Monsieur Louis-Michel Lepletier. Muito presente. Thank you.
Vai embora! Veio muita gente. Muita! Sei. Algum tipo de cerimônia de confirmação para a filha do Dilacer. Olha aquele! Os sapatos dele devem ter custado mais que o meu aluguel. Acontecendo. Ah, outro maluco. São... Respeita nossas regras! Sem convite, sem...
O terceiro estado está praticamente armado e eles estão dando uma festa. Pra que essa festa final? Não sei. Algum tipo de cerimônia de confirmação para a filha do Dila Serra. Ele deve ter custado mais que o meu aluguel. Não pode ser. Rua em cima! Parado! Desce já! Você me deixará entrar se eu parar? O quê? Claro que não! Então, se não faz diferença, ficarei aqui em cima. Não me lembro da última vez em que estivemos reunidos. Deve ter sido aquele negócio com o... Agradeceria se não falasse sobre isso. Madame.
gostarias de dançar, bonitão? Obrigado. Outra hora. Pensa que a plebeia se revoltaram. O que está? Novos impostos e nenhuma palavra sobre fazer concessões à representação. Porque as classes baixas sempre precisaram de uma mão firme para guiá-las. Exato. Marque minhas palavras. Isso tudo vai acabar em você. Amanhã? Eu duvido que algo se resolva até amanhã. Bem o que eu sempre gostou de uma caçada. Parece que causaste uma bela comoção. O que posso dizer? Tu sempre foste uma péssima influência. Tu eras ainda pior. Estás o
usando um dos ternos do meu pai? Estás usando um vestido? Nem comece com isso. Sinto-me como uma múmia enrolada nessa coisa. Que ocasião deve ser para te arrumares assim? Não é bem assim. Para dizer a verdade, é muita cerimônia e pontificação. Chato demais. Bem, quando não me convidas para tuas festas, todos sofrem. Eu tentei, mas o meu pai foi insistente. O teu pai? Abre! Então vá, eu irei distraí-los. Quê? Estás me expulsando? É complicado. Eu explico depois, mas agora saias pela janela. Ah, não, não. Não transformará isso numa reprise do Palmar de Maçãs. Pare de agir feito um bebê. Foi mais ou menos como eu esperava. Vá! Minha nossa! Essa não era a sala de bilhar? Era? Estamos atrás de um intruso. Podia estar trabalhando na festa, mas não. Perda de tempo. Não tem ninguém aqui. Espera um segundo. O quê? Onde ele? Mas quem é que viria por aqui? Eu aposto que vou acabar a noite limpando o vômito de rico dos meus sapatos. Eu não imaginava. Melhor ficar de olho nesse daí. Não gostei de nenhum que vi. Obrigado. Está tudo bem, senhor? Tomou muito champanhe do rei? Senhor? Senhor Delacer! Senhor Delacer! Sever, afaste-se! Guardas! Socorro! Assassinato! Meu Deus! Ele matou o Lorde Delacer.
Não! Não fui eu! Damian é que tinha a faca! Tente piedade, por favor! Toda a galha é dividida em três partes. Eles estão nos matando! Oh, Deus misericordioso! Estão matando os prisioneiros aqui! Já chega disso, seu degenerado! Onde estou? No inferno. Eventos importantes são resultado de causas triviais. Ninguém nos salvará? Está olhando o que, seu pinguço? Não me incomode, rapaz. Eles estão vindo! Estão vindo matar todos nós! De onde eu estou, podia te matar de 7 jeitos. 12 se tivesse uma colher. Se tu roncares, eu juro que te enforco. Só para avisar. O quê? Oh, Deus! É desumano! O sangue! Tanto sangue! Olá! Eu preciso falar com alguém. Bem-vindo ao seu novo lar. O que desejamos, nós prontamente acreditamos. E o que pensamos, achamos que os outros também pensam. É mais fácil encontrar voluntários para morrer do que encontrar pessoas dispostas a aguentar a dor com paciência. Na guerra, os eventos importantes são resultado de causas triviais. Thank you.
Deveria se sentir honrado. Atualmente, a Bastilha é reservada aos loucos, transviados e traidores. Então, a pergunta é... Você matou alguém importante ou fudeu alguém importante? E o que pensamos, achamos que os outros também pensam. Não que faça diferença agora. Aqui estamos todos completamente fudidos. Esqueça de fugir. Esse é o sonho dos tolos. Do que encontrar pessoas dispostas a aguentar a dor com paciência. É mais fácil encontrar voluntários para morrer do que encontrar pessoas dispostas a aguentar a dor com paciência. Não! Não, os ferros em brasa! Por favor, qualquer coisa, menos isso! Eles estão vindo! Estão vindo matar todos nós! Onde você arranjou isso, Pinguço? Não estou com saco para isso. Me devolva. Venha pegar. Se acha que consegue. Dá um jeito. Muito bom, Pinguço. Vamos ver se você também sabe se defender. Tanto esforço por uma velharia quebrada. A única velharia quebrada está mexendo a boca, idiota. Repita isso. Não tenho mais nada a dizer, velho. Devolva o que é meu. E pode voltar aos teus rabiscos, velho. Rabiscos? Esses aqui. Em toda a parte. Parecem arranhões de galinha por toda a cela. Onde? Vem aqui, seu Pinguço. Tire suas mãos de mim. Olhe para a parede. O que está fazendo? Concentre-se. Concentre-se. Onde estão eles? Mensagens do passado.
Eu me enfiei em metade das prisões de Paris à procura disso. Qual é o seu nome, rapaz? Arnaud. Arnaud Victor Dorian. Dorian. É claro. Pierre Bellec. Eu conheci o seu pai. Nossa, parabéns. Ele morreu em Versalhes. Que ano foi mesmo? 76? 77? Dezenas, se não me engano, sem testemunhas. Como você? O seu pai era um assassino, Arthur. Ele deu a vida lutando pela liberdade da humanidade. Fique comigo e viverá o bastante para se juntar à Irmandade. E honrar sua memória. Escute, imagino que o seu culto deve ser adorável. Mas eu não estou interessado. Eu só quero encontrar a Elise. E como você planeja fazer isso daqui? Contra a parede. Com autoridade de quem? Eu disse que isso não ia acabar bem. Silêncio! Para trás! Contra a parede. Yeah.
Só pode estar brincando. Consegui! Vamos, Pincus! Pela janela! Tem milhões de uma vassoura! Estou contigo! Alto! Parada aí! Rápido! Enquanto não estão... Como vamos descer de novo? Confie em mim. Eu me rendo. Eu me rendo. Siga-me. Está te esperando o quê, Pingus? É hora de pular. O quê? A prisão afetou a sua cabeça, velho. A bebida já cuidou disso há muito tempo. Agora sobe aqui. Não consigo, é impossível. Impossível. Esse é o limite de todo assassino, rapaz. Se conseguires tirar a cabeça do teu rabo, vem nos encontrar. Tu te encaixarias perfeitamente. Adeus, Pingusso. Você, afaste-se da bancada.
merda. Elise? Que boas-vindas. Temos que ter muito cuidado. Ainda mais depois do que houve. Elise, eu... Você não fez o bastante para retribuir a bondade do meu pai? Elise, por favor. Não pode acreditar que matei o senhor Delacer. O seu pai não era o homem que você pensava ser. Nenhum dos nossos pais era. Eu sei exatamente quem meu pai era, Arnaud. E eu sei quem era o seu pai. Imagino que fosse inevitável. Você, um assassino. Eu, uma templária. Você? Surpreso? Meu pai sempre quis que eu seguisse os seus passos. Agora tudo que eu posso fazer é vingá-lo. Eu juro pra você, não tive nada a ver com a morte dele. Mas teve. Não. Não! Eu juro pela minha vida que não. Essa... Uma carta para meu pai no dia em que ele foi morto. Leia. Grão-mestre de La Serra, descobri que um indivíduo em nossa ordem está tramando contra a tua vida. Rogo-lhe que fique atento à iniciação hoje à noite. Não confie em ninguém, nem mesmo nos teus amigos. Que o pai da compreensão o guie, Ela. Eu encontrei no chão do quarto do meu pai. Fechada. Eu não sabia. Meu pai também não. Como eu poderia saber? Vá embora. Por favor.
diabos isso significa?